Saudações, senhoras e senhores! Escarabuça mais uma vez aqui jogando Mountain Blade Napoleonic Wars. Companhia, Isso, companhia a mim. E dessa vez nós estamos comandando um garboso batalhão de granadeiros da Guarda Imperial. Veja só esse uniforme. Veja só esse soberbo uniforme. Pera aí, eu comecei com uma faca? Que coisa horrorosa. Bom, granadeiros da guarda, avante! Nossa, a guarda morre, mas não. Que diabo é isso que tá na minha mão? Que bizarro, cara! Ah, finalmente. Ah, o inimigo está posicionado. Rapazes, posicionem-se aqui, por gentileza. Vamos ver o que nossos camaradas estão fazendo. Temos couraceiros lá em cima. Temos uma pequena fortificação. Eles fizeram uma salva. Corajosos. Continuem me seguindo, rapazes. Vamos avançar um pouco mais. Temos só que tomar cuidado com a cavalaria adversária. Não, aquela lá são aliados. Lá são inimigos. Então nós vamos avançar. Avançando, porque a guarda morre, mas não recua. Bela espada. Bela espada. Espada de oficial garante um corte limpo, através de carne e osso. Posicionem-se aqui, rapazes. Vocês conseguem mirar no adversário? Excelente, Rabian. Vem um pouquinho mais para cá, por favor. Eu quero. Estamos recebendo impactos? Meu Deus! Todos prontos? Granadeiros, fogo! Fogo! Ai! Levei um tiro! Na mão ainda. Trágico. You start to bleed. Oh, meu Deus, eu estou sangrando. Não acredito. Ah, estou sangrando. Ah, estou sangrando. Não acredito que eu vou morrer por falta de sangue. Fogo. Não acredito que eu vou morrer porque eu estou sangrando. Ah, não, isso é muito trágico. Vou até jogar essa pistola fora. Meu Deus, eu vou morrer de sangramento. Fogo! Ah, o tiro tá sendo bem ruim. Eu acho que eu vou morrer a qualquer momento. Eu realmente estou sangrando! Ah, nossa cavalaria tá fazendo um ataque, hein? Ao flanco adversário. Excelente. Fogo, soldados! Vamos ajudar a nossos amigos cavaleiros. E vamos avançar um pouco. Venham até aqui. Excelente. Avancem. Ah, meu Deus, eu estou morrendo, estou sangrando. Estou sangrando. Fogo! Excelente. Na verdade, vocês não acertaram ninguém, mas enfim. Ah, meu Deus, eu hei de morrer. Meu sangue vai banhar. Eu espero que algum. Pera aí. Vou jogar isso aqui no chão e vou deixar a minha espada no chão também. Porque quem for me substituir tem que pegar meu equipamento. Fogo! Ah, estou sangrando. Sangrando! Minha roupa tá empapada de sangue! Ah! O sangue! Eu vou morrer! A qualquer momento, tudo fica escuro! Fogo, homens! Nós não matamos ninguém ainda! Está tudo ficando escuro! E eu morri por falta de sangue! Ah, genial, cara, genial! Tudo bem, sem problema. Vamos jogar essa faca aqui fora. Vamos pegar a espada do nosso camarada oficial. Muito bem, agora nós somos. Agora eu sou um oficial. Eu tenho um. Eu tenho um cachimbo. A lá aquele cara do. Como é o nome dele? Bastardos Inglórios. Bom. Vamos avançar. Por que você não está gritando? Bom. Grite? Grite? Não, não quer gritar. Vamos ver aqui. Daqui eu não consigo ver o adversário. Ah, vejo sim! Rapazes, posicionem-se aqui. Nosso oficial morreu, mas nós ainda estamos na luta. Vamos ver a posição inimiga. Muito bem. Um pouco mais à frente, por favor. Perdemos um soldado? Meu Deus! Mais um dos nossos caiu ao solo. Fogo! Hã? Por que vocês de repente miraram para o lado? Inimigos! Será que eu consigo acertar alguém?
Não. Trágico. Muito bem, rapazes. Apontem. Ah, mais um dos nossos caiu. Fogo. Ah, finalmente acertamos alguém. Muito bom. E eles estão chegando em peso por ali. Estão chegando em peso, mas não tem problema. Faremos fogo contra eles. Todos prontos? Apontem. Fogo. Não, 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 não. Não, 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 não está bom. Vocês têm que se reposicionar. Para cá, por favor. Reposicione-se. Virem as faces para o adversário. Excelente. Isso, agora sim. Fogo. Muito melhor. Não acertaram ninguém, mas. Melhor do que nada, né? Rapaz. Estamos com a vantagem. Estamos com a vantagem. Só que nós estamos em campo aberto, hein? Isso não é bom. Vamos mirar, todos prontos. Fogo! Eu acertei alguém? Não. Ah, nosso estandarte tocado pela mão de Napoleão. Excelente. Excelente. Vamos preparar mais uma salva aí. Ó, esqueci. Todos disparem. Excelente. Ah, perdemos mais um soldado. Que droga! Tá atirando na gente de longe lá, não sei quem é. Deixa eu ver. Ah, são Highlanders! Fogo! Rapaz, mas esses meus granadeiros estão terríveis! Estão terríveis! Sem grilo, rapaz, sem grilo. Ainda estamos na vantagem, 95 contra 45. Então vamos fazer uma coisa idiota. Rapazes, posicionem-se ali, por gentileza. Aliás. Não, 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 não posicione ele não, posicione aqui. Agora que eu vi, tem um tanto de bastardos aparecendo ali. Vamos nos preparar para disparar. E fogo! Rapaz, mas vocês não estão acertando nada! Seus granadeiros tolinhos. Vocês são péssimos no, no, na fuzilaria, rapaz. De novo, fogo! Não estamos acertando nada, mas os nossos camaradas estão avançando por ali. Então nós vamos avançar também. Carga! Charge! Me sigam! Me sigam! Vamos usar apenas melee weapons. Vamos, vamos, vamos! Charge de baioneta! Carga de baioneta, homens! Pra cima desses Highlanders, desses usadores de saia. Parem aqui. F4. We use weapons at will and fire at will. Fogo. Matem, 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 mata o Highlander. Fire at will, mata. Vitória! Vitória! Excelente! Temos uma vitória e agora vamos para a nossa segunda vitória. Rapazes, atirem o meu comando. Me sigam e vamos para cima desses cães sarnentos. Novamente eles estão se posicionando lá. Então vamos tomar um ponto. Sejamos um pouco mais agressivos aqui no flanco. Opa! 7 contra 8. Eles têm a vantagem. Sem problema. Vamos ser um pouco mais agressivos agora e tomar o flanco. Caramba! Todos os nossos. Tá todo mundo debandando do nosso exército? Não sei se eu posso garantir uma vitória agora. Sem problema. Nós vamos avançar. O inimigo já está na colina, ao longe. Tô de novo com essa faquinha idiota, não sei por quê. E a minha pistola tem apenas um disparo. Excelente. Então vamos lá. Dessa vez eu voltei a ser oficial. Oh, meu belo cap. De pelica de urso. Vamos analisar a movimentação adversária. Rapazes, parem aqui por gentileza. Ali é uma infantaria de linha. Ali temos fuzileiros. Lá em cima, infantaria de linha. Sem problema. Vejamos como está o nosso flanco. Nossa, nós temos homens bem longe ainda. 7 contra 7, excelente. Mas um dos nossos ainda não entrou no jogo. Não tem problema.
Vocês estão prontos? Então, por gentileza, uma salva só para abrir bem o. O que ele tá fazendo? O que você tá fazendo, rapaz? Dê um passo à frente, pessoas. Eu não sei se ele é um lag, se ele é um bug ou que diabos ele é, mas ele é um fantasma! Sem problema. Apontem, fogo! Seus disparos foram horríveis. Eles nem atingiram o solo. Seus cães. Horrível, horrível. O próximo que errar será fuzilado. Vai levar um tiro na cara. Aliás, na cara. Se errar o próximo, hein? Cavalaria inimiga. Será que a gente acerta? Mine os cavalos. Vocês não acertaram nada. Sigam-me. Company, firmoa. Eu acho que nós estamos isolados, porque eu não estou vendo o restante da nossa linha. Sem problema. Vamos parar aqui, porque tem cavalaria inimiga. São hussardos. Mirem e atirem. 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 Cara, vocês estão atirando muito baixo, velho. Por quê? Por que que vocês estão atirando tão baixo? Eu preciso que vocês atirem mais alto. Nossa, a cavalaria está fazendo uma gloriosa carga contra o adversário. E a cavalaria inimiga tenta nos flanquear. Venham para cá, rapazes. Mexam-se. Cavalaria inimiga está tentando flanquear a gente. Não tem problema, nós ficaremos aqui. E vamos enfrentar a carga desses bastardos. Porque a guarda morre, mas não se rende. Vou até pegar minha pistola. Eu tenho direito a um tiro. Da onde eles virão? Não sei. Eles estão por aqui em algum lugar. Eu posso sentir o cheiro podre de seus pangarés nojentos. Acho que eles estão só esperando. Só esperando o momento para carregar contra a nossa coluna. O que eu disse? Meus homens já estão até apontando para eles. Rapaz, eu quero consistência nos disparos. Consistência. Vamos. Companhia, a mim. O inimigo está aqui em algum lugar. Vi movimento. Ali! Ali! Um bastardo. Parem aqui. Vamos atirar contra ele? Vamos. Ah, ele se escondeu. Então vamos continuar. Vamos continuar nos movendo. Pegar a minha pistola. Vou dar um tiro na cara do primeiro russardo que aparecer. Ou uma espadada que vier primeiro. Olha eles lá. Formem. Ah, eles estão vindo pra cima da gente, hein? É agora. O momento pelo qual nós treinamos tanto tempo. Homens. Fogo! Que vocês têm que vocês não. Vocês não acertam nada! Seus bocós! Vocês não conseguem acertar nada! Formem aqui, para ter um alvo melhor. Vamos antes que eles fujam! Ah, eles estão recuando! Não, não, não! Vamos, homens! Atirem! Cara, os seus tiros não estão nem. Não sei se são uns bocós mesmo. Bom, sem problema. Me sigam. Vamos continuar perseguindo esses Highlanders. Highlanders não, os Sardos. De onde que eu tirei que eles são Highlanders? Estou tendo um pouquinho de lag. Um dos Sardos está descavalado. E eles recuaram. Nós estamos com a vantagem. Excelente. Vamos até lá, rapazes, em direção ao adversário. Marchando. Não tivemos nenhuma baixa, mas também não mandamos ninguém para a vala. Vocês vão parar aqui e fazer fogo. Hussardos! Hussardos, eles estão. Eles estão se preparando para atacar, eu acho. Eles devem vir para cima da gente. Então vocês ficarão mais próximos uns dos outros. Vamos? Então, fogo. Vocês são os piores.
Como que o imperador escolheu vocês para fazerem parte da guarda? Vocês são simplesmente terríveis. Apontem. A queima-roupa, hein? Fogo. Fire at will. Ah, é um massacre. É um massacre. Matei um? Ah, não. Ah! Deu facada na cara. E eu acho que eu estou perdendo todos os meus soldados, porque eles são uns merdas. Carga. Nossa, que massacre, cara. Nós não conseguimos fazer nenhum dano a eles. Oh, matei um ainda. Como vingança. Oh, meu Deus, céus, isso foi terrível. E agora não tem mais vantagem pra gente. E eles vão vir aqui terminar o massacre a qualquer momento. Oh, não acredito que eu derrubei o outro do cavalo. Meu Deus, pra encerrar o vídeo, galera, eles vão vir pra cima de mim e me matar a qualquer momento, mas tá sendo lindo. Até agora foram dois disparos e eu mandei dois pro inferno. Tá, agora eu errei. Caramba, cara, eu perdi minha companhia inteira. Eu disparei a queima-roupa e a minha companhia não derrubou ninguém. Vamos lá, mirar de novo e acertei. Ah, acertei um cavalo. Sem problema. Não sei porque eles estão parados, mas quem sou eu para criticá-los, né? Continuarei disparando, vingando meus homens. Mais um disparo. Ih, foi longe esse. Foi longe. Os cavalos deles estão morrendo de perda de sangue. O comandante deles, eu não faço ideia de onde esteja, mas também não me preocupo. Vou continuar disparando. Errei. O tiro foi muito alto à esquerda. Nós estamos com um soldado de vantagem. Acho que vai ser uma derrota, hein? Dá mais uns tiros aqui e depois partir para a carga. Esse tiro. Nossa, passou do lado do bumbum do cavalo. Que terrível. Rapaz, cadê o comandante deles, hein? O comandante deles é aquele cara indo buscar um cavalo lá em cima. Ixi, muito alto. É, definitivamente aquele cara é o comandante deles. Eles devem carregar contra mim a qualquer momento. Vamos dar uns tiros contra o comandante deles. Ixi, terrível. Eles vão acabar. Ah, agora ele acaba comigo. Ele tá vindo pra cima de mim agora. É a minha última chance. Olha o ataque. Ux, errei de muito. O que que o comandante dele está fazendo indo embora e deixando os soldados aqui? Que cara esquisito. Eu vou chegar para perto deles. Eu vou chegar para perto deles e matar todos esses bastardos. O comandante deles foi embora, eles estão aqui sozinhos. Por que não? Vamos ir. Errei. Parece caça. Estou caçando esses caras. Bom, eu não vou reclamar. Dá mais um tiro. Partir para a carga para encerrar esse vídeo bem. Vamos mirar e errei. E agora? Eu não sei o que você falou. Mas nós vamos encerrar o vídeo carregando contra quatro hussardos, sendo dois a cavalo e dois a pé. Pera aí. Não, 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 não. Vamos deixar as coisas mais iguais. Deixar as coisas mais justas. O comandante dele simplesmente foi embora. Ah, vitória! Muito bom, 2-0. Pessoas, eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi mais um vídeo de Mountain Blade Napoleonic Wars em Batalha de Comando. Eu deixo o meu abraço para vocês e fui!